conhecimento na pessoa de Jesus, vitória sobre o inútil. E humildade não tem nada a ver com a cor da roupa, não tem nada a ver com o óculos do pastor, não tem nada a ver com o relógio, tem sabedoria. E aí a Rose fala de falar da palavra.